Fala galera, beleza? Ô galerinha, eu tô aqui com um somzinho velho aqui, certo? Pequenininho, esse som aqui é fraco, né? Aí eu botei até essa placa decodificador MP3 nele, tá? Botei uma chavinha que liga, desliga aqui de lado aqui, certo? E vou estar fazendo, ele tá sem caixa, porque já ganhei ele assim sem caixa, e aí eu tô querendo fazer umas caixinhas para ele de papelão provisórias. Depois vou estar fazendo uma outras mais potente. Porém, já estou aqui com os materiais, que é os papelão já cortado aqui, beleza? Tá? E vou estar falando, mostrando a vocês os alto-falantes que eu vou estar fazendo as caixas com eles. São esses dois alto-falantes aqui, né? Os alto-falantes, não vou falar a marca, mas é fraquinho, né? O somzinho também aqui é fraco, tá? Esses alto-falantes que deva dar uns 20 watts para menos, bem menos de 20, eu acho, 15 a 20, que esse é fraquinho. E tô aqui com dois alto-falantes pequenos também de... Deixa eu ver se esse daqui eu vejo quantos watts. Esse daqui é 3 watts, tá? Esse aqui é 3, aqui é 3, daqui deve ser 20 a 25, no máximo, no mais não é não, tá? E para mim fazer essas caixinhas aqui, eu vou estar usando essa pistola de cola quente que nem vocês estão vendo aí. Uma cola aqui também, né? Que eu uso até que Bond, gosto muito dela, que é mais rápido nesses projetos aqui, tá? Essa fita isolante para a gente estar passando no cio para não dar contato, né? Essa fita aqui vocês já conhecem, que eu sempre passo ela na esquina assim para dar um acabamento bonito. Essa chave aqui também faz parte, né? Essa chave de teste. E uma faca e uma caneta, beleza? E a gente vai estar fazendo uma caixa aí para vocês aí, beleza? E se vocês gostarem desses vídeos aí, galera, se vocês gostassem da explicação, dos vídeos que a gente vai fazendo aí, vocês que não é inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like, compartilha, clique no sininho de notificação para quando a gente postar novos vídeos, cair diretamente para vocês. E aquelas pessoas que tiver dúvida, pode fazer as perguntas que a gente está à disposição de vocês, beleza? Então é isso aí, galera, nós estamos juntos aí. Então é isso que eu ia falar para vocês. Então nós vamos fazer o vídeo. Vai acompanhando o vídeo aí, gente, galera, a gente fazendo esse vídeo até no fim aí, vale a pena, beleza? Então é isso aí, vamos ao vídeo lá, galera.